Fala pessoal, a gente vai mostrar aí o trabalho de restauração aí da Twister 250 2007, amarela. Comprei ela da praia, tava com bastante ferrugem, né? Sabe que a maresia estraga tudo. Aí vocês vão ver aí passo a passo. Em breve vai ter um vídeo no canal, passo a passo dessa restauração. Acompanhe lá.